Promotora da Saúde, doutora Michele Nader, um texto longo, com gráficos, falou muita palavra variante. Queria deixar claro que a única variante que não teve até o momento foi salários de promotores e juízes que estão há um ano dentro de casa, trabalhando em home office, e aí não tem uma variante. Ela deixou bem claro e passa a responsabilidade, praticamente a autora do projeto, que daí sou eu, uma responsabilidade por uma crise sanitária de incompetência da prefeitura. Porque ontem mesmo eu recebi fotos de pessoas deitadas no chão, aqui nos hospitais nossos públicos, onde falta medicamento e onde isso não está, eles não estão lá dentro preocupados em ver isso daí. Então, assim, ela coloca de uma forma, a promotora, a responsabilidade em cima de mim. Eu não vou ficar sozinha respondendo um futuro processo, porque eu sei que os demais colegas, hoje eu não vou ter a unanimidade aqui de votos. Não vão poder votar sim, e eu vou ficar sozinha com essa história desse projeto. Quero e vou continuar lutando sim pelo povo. E eu acho que a promotoria, quando fala dos três poderes, legislativo, né, o executivo, legislativo e judiciário, ela está mostrando para nós que tem dois poderes nessa cidade, executivo e judiciário. O legislativo parece que não estamos fazendo nada aqui. Estamos sem força, que através de uma carta dessa de muitas folhas, vai abater um projeto que eu tinha certeza absoluta. Quando foi votado unânime na terça-feira, eu sabia que ele não passaria e já tinha dito isso para muitas pessoas. Não se animem. Eu estou tentando, mas nós vamos ser barrados sim. Porque o Ministério Público aqui da Saúde, a pessoa da doutora Michele Nader, né, mostra claramente o bloqueio desse projeto. E eu não vou ficar com isso, com essa responsabilidade que ela tenta colocar nas minhas costas, depois de mortes. Mortes que estão tendo aqui por incompetência do prefeito. Então eu peço... senhor presidente, o arquivamento deste projeto e que fique claro, tá? Que eu senti sim o Ministério Público com uma ameaça sobre mim da forma, vá, siga em frente e aguarde as consequências.